Vou mostrar para vocês aqui um novo sistema da ferramenta para cavar o poço artesiano. Poço artesiano caseiro, aí está. Essa peça foi feita dobrável para ficar mais fácil de a gente trabalhar na escavação do poço. Podemos ver aqui, ó, o sistema da peça, você pode prestar atenção. Aí está o tubo, foi cortado esse tubo, feito ali uma dobradiça para que ele possa fechar. Essa parte dianteira, que é a menor parte que ficou, onde tem os dentes, aí foi colocado ali a haste, que é para fechar e abrir, e também o diafragma, que a hora que entra o barro, ele fecha para poder depois liberar. Então, para não ficar aquele sistema de você pegar a peça e ter que estar virando a peça. Veja bem aí, ó. Aí está o diafragma, né? Aí ele abre na entrada do barro e ali está aí atrás, essa parte aí, é onde está a haste, que tem uma mola no meio para poder dar pressão, para manter fechado. Então ali a gente puxa essa trava bem forte, né? A mola é forte, ó, pode perceber. Então aí a gente puxa a trava, trava ali e ele mantém a peça fechada. Aí, então esse aí é o sistema, é um novo sistema que eu inventei para poder fazer esse poço. E aqui agora nós vamos mostrar na prática para vocês, ó, tá lá. Aí você abre e fecha. Aí, abre ou fecha. Abre para escorrer o lodo, depois você fecha para poder colocá-la dentro do buraco do poço. Então vamos lá. Eu vou abrir aqui o poço e vamos dar início para vocês verem como funciona na prática. Aí está. Conforme no vídeo anterior eu mostrei para vocês um motor de portão que eu fiz o guincho com ele. Ali eu coloquei duas botoeiras, uma para subir e outra para descer. Agora eu estou acionando para que possa descer. Podem perceber que a rotana ali do motor está girando. Olha lá, estou voltando, descendo. Aí chegou no fundo, eu dou um pouco mais de corda, segurando a botoeira lá para descer, dou um pouco mais de corda, soltei, ela para. Aí eu venho aqui mostrar para vocês agora o que vai fazer. Então eu pego um pedaço, um pouquinho de água. Não pode ser muita água, joga um pouco d'água para poder amolecer o barro embaixo. Pego aqui um pedacinho de cano PVC, enrolo, faz ali uma amarração na corda, que é para ficar melhor para você movimentar para cima e para baixo para que ela possa encher. Aí você vai movimentando, conforme vai fazendo esse movimento, a válvula vai abrindo, o diafragma abre, vai entrando o lodo e ele não sai, porque a hora que ele entra, na pressão dele, ele fecha o diafragma. Então ali eu vou mostrando assim devagar para vocês perceberem como que funciona, né? E aí é nesse sistema aí, ó. Aí você vai balançando, balançando. Quando você perceber que está pesado, que já pegou uma certa quantia de barro, aí você liga o motor e puxa para fora. Então uma pessoa sozinha vai fazendo isso aí tranquilo. Agora liguei o motor, puxando para fora a peça, ela já tem uma certa profundidade. Então você vai percebendo que ela está enrolando a corda, né? E vai trazendo para cima. Aí a hora que a peça chegar em cima, aí o que que vai ser? A gente vai colocar o carrinho de mão embaixo e abrir a tampa para que ela desça o barro. Aí está ela chegando. Chegou, deixa ela um pouco mais erguida. Aí pega-se o carrinho de mão, coloca embaixo da peça de escavar e aí solta a trava em cima, ela abre. Ali ela abriu, aí pega um cabo de vassoura, uma coisa assim, né? Qualquer uma ferramenta que você queira, e aí você empurra o barro. Aí eu peguei um pouco de barro para vocês verem como que funciona. Aí o importante é mostrar o funcionamento da ferramenta, né? Mas mesmo assim ele pega bastante barro. Na hora que você está fazendo,
executando o trabalho, aí você deixa carregar bem, ele vem quase cheio, né? Aí agora aí eu tiro o excesso com uma colher de pedreiro, você tira o excesso de barro que ficou ali perto na válvula do diafragma, aí vai limpando e vai fazendo esse trabalho aí. Então fica um trabalho bem mais fácil, não precisa você pegar a peça e estar virando de cabeça para baixo, virando ela ao contrário, para poder descarregar. E aí vocês podem ver que já foi feito já foi escavado um pouco. Aí eu vou mostrar para vocês aí a quantia de barro que já foi retirado. Aí, ó. Isso aí foi que foi tirado agora com duas passadas foi tirado isso aí. Então ele vai aprofundando. E logo ali atrás do carrinho já tem uma boa quantidade de barro, né? Aí nós estamos fazendo aí, vocês veem essa bagunça de material no fundo da chácara. Então nós estamos fazendo esse trabalho aí e mostrando para vocês como é feito esse serviço. Então é um tipo de forma diferente que a gente fez para poder melhorar o trabalho e assim poder fazer um serviço menos cansativo, né? Então a gente já pode pegar, você vê eu com a idade que estou e eu trabalho aí e estou fazendo o poço. Tranquilo, quer dizer que se pegar uma pessoa mais jovem vai ser mais sossegado ainda. Então está aí a peça que eu mostrei para vocês. Agora aí é o seguinte, a gente fecha ela novamente, olha lá, puxa para cima, fecha, trava ela e aí aciona o motor, joga um pouco de água antes, pouca coisa, não precisa ser muita. Aí eu aciono a botoeira ali, eu pus duas botoeiras, a de cima sobe, a de baixo ali desce. Aí já desço lá, o motorzinho de portão aí funcionando tranquilo. E é assim que vou fazer o meu poço sossegadamente, sem ter muito esforço, sem fazer muita força de estar puxando aquele peso para cima e soltando embaixo, nada disso. Então é isso aí que eu queria mostrar para vocês.